Patati, o que, que é isso, Patati? Ai, Patatá. O que tá acontecendo com você, amigão? Você não sabe. Acordou cedo hoje, hein? Ei, e olha só, gostou do bizu? Você tá indo pra onde? Pro inferno! Comprei esse óculos escuro. Esse aparelho deve estar quebrado. E essa bola? Ai, Patatá, eu não. Por que que você tá assim? Sabe o que é? Eu tô namorando... A vaquinha mococa. Ah, é? É. Ih, ela é uma... Puro leite. Por mesmo, hein? É, ela é uma... Puro leite. Só que tem um probleminha. Qual? Ela é sonâmbula. Sonâmbula? É. Patati, isso pega. Se pega, sai fora dela. Não, Patatá. Não pega. Sonâmbula é quem dorme. Ah. Levanta e fica andando assim, ó. Ih. Dormindo. Peraí, você tá brincando. Ela anda dormindo. Anda dormindo, Patatá. É, aí é muito fácil de resolver, Patati. Toda vez que ela andar dormindo, você vai lá e acorda ela. Mas não pode acordar ela. Por que não? Senão ela... Corre! Peraí, essa é a sua namorada? Fica quieto, para, Patatá! Fica quieto, não pode acordar ela. Por quê? Fica quieto. Ô, Patati, ela tá aqui, ó. Ai, meu nariz! Ô, Patati, o que será que ela quer, hein? Meu óculos? Não, olha, deixa eu te explicar. Esse óculos foi muito caro. Me dá meu óculos. Volta aqui, Patatá, volta aqui. Volta aqui, Patatá. Volta aqui nada, ela pegou meu óculos. Amanhã eu te devolvo. Amigão. Ai, nossa, você vai tirar foto do quê, Patatá? Posso tirar uma foto sua? Pode. Olha lá. Cavalo. Ai, que é isso? Povão, isso aqui é pra brincar também. Olha, ô, Patati, já que você vai ficar aqui chorando desse jeito... Patati! Que? Ela veio pra cima de mim de novo! Patati, ela tá fazendo costa! Fica quieto, Patatá! O que, que ela quer agora, hein? Fica quieto! Ô, Patati, o que, que será que ela vai pegar agora? Patati! Ela pegou minha... Bobina! Ah, não! Sem... Bobina! Quebrada! Não dá pra ir pra praia! Devolve a minha... Para! O que, que é? Não acorda ela, que não pode ser acordada. E por que que ela não pode ser acordada? Senão ela vai ter... Uns adultos? Quer saber? Eu vou embora antes que ela volte aqui de novo, tá? Ai! Patati! O quê? Sua namorada, de novo! Fica quieto, Patatá. Ai, ai, ai. Tá, tchau. Não, Patatá, volta aqui. Eu tô saindo. Patati, eu vou embora, tá? Eu vou embora. Patati. O que é? Ela tá vindo atrás de mim, não, amigão. Não, não, a minha bola não. Não, ela tá pegando a minha bola. Não, sai pra Patatá. Lá. Sai pra lá, essa bola é. Deixa ela levar, Patatá. Deixa ela levar. Amanhã eu te devolvo. Ai. Eu nunca vi uma coisa dessa. Mas pode deixar ela passear por aqui, sabe por quê? Não tem mais nada pra ela pegar, não, tá? Você perdeu sua namorada. Agora eu namoro ela. Vou pra praia com ela. Fica aí chorando pensando nas maldades que você fez. Chora, trouxa. Chora. Kkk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